Casquinha de cabeça, recebeu, toque pro meio! Tem levantamento. Toque de cabeça foi do Canu, segundo a arbitragem. Cruzamento pro Clebson, gol contra! Pode empatar o jogo, Caio, perna direita! Gol! Do Docimel! Deu Caio Jambeiro, camisa 10! E agora com o empate saiu de novo. Chute do Clebson, goleiro bateu, roupa na sobra! Gol! Sabe por quê? Porque deu o Eric, camisa 17! Acabou de entrar. Uma bola que veio rasante no gramado, quicando. Não consegue segurar o Rodolfo e o Eric. Tava lá oportunista, veio de trás e tocou no meio das pernas do Rodolfo. Ô, goleirão. Olha o Eric mais uma vez. Tocou o Ian, a bomba! Ela subiu demais e foi pra fora! Vem o Nildo. Batida pro gol, pra fora! Passou perto, passou assustando. Baianão 2023. Apoio. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Bahia Gás, saia do aperto. GNV é mais pra você. GNV é Bahia Gás.